Olá, galera, tudo bem, galera? Pois é, meus amigos, nós estamos aqui mais uma vez fazendo uma gravação para vocês. E quero dizer para vocês que hoje nós vamos falar de carro. O que é carro? É porque agora está chegando o final do ano, Natal, e eu quero trocar meu carro, galera. Quero trocar meu carro. E porque todo mundo precisa de uma coisinha mais nova, né, galera? E o carro já é antigo. E tenho assistido os vídeos da galera aí, mostrando uns carros lindos, carro moto, tudo bonito. Então eu quero trocar meu carro no final do ano agora. Vou mostrar meu carro para vocês ficarem atentos que meu carro é um carro, não é um carro tão novo, também nem tão velho. Mas é um carro muito bonito, galera, um carro muito bonito. Quero dizer pros meninos, porque do YouTube, que eles não me fazem inveja não. Mas inveja não, que meu carro também não é tão feio não. Eles mostram, tá certo que os carros deles são mais melhores do que o meu. É Camaro, é trem assim, mas meu carro também não é tão ruim não. Então, esse vídeo, galera, é pra vocês, viu? Vou mostrar pra vocês aqui o meu carro. É pra vocês agorinha, tá bom? Vou mostrar pra vocês agora. O meu carro, galera, tá aqui na garagem aqui, debaixo de uma tendazinha aqui, e vou mostrar pra vocês, ok? Vocês querem ver, não quer? Tá curioso pra ver meu carro, né? Não é um carro tão feio não, galera, um carro bonito, tá bom? Então vamos lá, vamos mostrar meu carro pra vocês. Meu carro é isso aqui, galera, ó. Tá vendo aqui, ó? Tá vendo aí, galera? Esse aqui é meu carro, ó. Esse aqui que eu vou trocar no final do ano. Esse aqui, esse bichinho aqui já me ajudou demais. Viu? Esse aqui me ajudou demais. Esse aqui que é o carro que eu vou trocar no final do ano. Esse aqui é o carro que você não me faz inveja, viu, galera? Então, um abraço, viu, galera? Um abraço. Um abraço, viu, galera? Se vocês gostaram, deixa o like lá. Se inscreva no meu canal, ok, galera? Um abraço.